Aqui no elevador, o Hyundai 30 chegou pra gente hoje com barulho na suspensão traseira, lado direito. Fizemos a desmontagem aqui, ó, do amortecedor, e barulho. Estourou o coxinho do amortecedor traseiro. Vamos tá providenciando aqui para estar instalando um novo coxinho, coifa e batente nova já instalada. Aqui tá o material velho. Agora vamos estar instalando o veículo. Coxinho novo já instalado, coifa e batente. Antes agora vai estar aplicando novamente no veículo aí. Efetuando agora o torque da porca inferior do amortecedor e depois dos dois parafusos do coxinho superior. Torque do parafuso do coxinho superior do amortecedor traseiro. Processo de finalização do Hyundai 30. Antes agora vai estar efetuando o torque correto dos parafusos da roda. Hyundai 30, agora fazendo a volta de teste. Nosso mecânico aí. Agora o veículo sem barulho nenhum na parte traseira. Serviço finalizado, vai ser entregue com sucesso.